quando o senhor esteve no Palácio do Alvorada, lá em dezembro de 2022, o senhor sai no seu veículo e alguma pessoa pergunta se o bandido subiria a rampa. Mais uma vez, assim como em todas as outras manifestações, eles fazem claramente se referindo ao então presidente Lula. O senhor diz não. O que o senhor quis dizer com isso? Bom, eu até hoje continuo achando que bandido não sobe a rampa. Certo. A colocação que os manifestantes fariam, mais uma vez reafirmando, faziam referências a palavras negativas ao ex-presidente Bolsonaro e, dentre elas, fazia a citação do nome bandido. E é bom lembrar que, por exemplo, George Washington, veja, eu tenho uma mensagem aqui do George Washington nas conversas com o acampamento e nas trocas de mensagens que ele tinha com várias pessoas, ele fazia inclusive referência a treinamentos. Veja, pastor Henrique, em uma delas ele diz o seguinte: vocês vão esperar até quando para ativar os caques? Tem muito caque atirador sniper. E pela investigação da Polícia Federal, o George Washington foi uma das pessoas que procurou o treinamento de sniper para, segundo ele, buscar formas, inclusive, mais uma vez repetindo, ele não sobe a rampa. A frase, sim, não sobe a rampa, foi utilizada várias vezes. E aqui numa tentativa clara de criar, na verdade, uma ação de terrorismo, atentar contra a vida do ex-presidente Bolsonaro. O senhor não tinha conhecimento de que havia, por exemplo, treinamento balístico, treinamento com armas com grosso calibre, não é? Ou de precisão, que poderiam ser utilizados nesse período, precisamente no dia 1º de janeiro? Nunca tomei conhecimento desse tipo de treinamento. O senhor não tinha conhecimento de nada, nenhum, né, general? Nenhum. É.